Mas aqui na Barão, quando o cara chega numa idade, terceira idade, não aguenta a balada mais, ele pega e ronca. Se liga no ronco do Velociraptor. O cara tá roncando na mesa da Barão. Suado. É suado demais, velho. O cara chega na quinta idade, 2 horas da manhã, ele dorme na padoca, comendo um lanche. Se liga no ronco.